Novamente isso, novamente aquele movimento proacionado, viu? Proacionalmente falando, viu, Tereza? Baixa aqui. Alô, meu, agora relaxa, abre os dedinhos, abre os dedinhos, abre assim, ó. Dá uma relaxada nas cunhas. Põe o pezinho direito na frente agora. Gira o tornozelo, vai girando. Isso, vai girando. Ó, isso. Se você não tem equilíbrio, viu? Mori, quer ficar com essa aqui por enquanto? Cuidado pra não sujar o...